noite com Jesus. Não carece repetirmos os anúncios, porquanto foram feitos de uma maneira muito clara, não é? Agora, é bom se observar muito o que se pode aproveitar de uma maneira bastante concreta desse sistema que estamos usando em relação às fitas do irmão Brennan. Nem todos param, nem todos deixam de conversar, entrar e sair, mas a maioria presta muita atenção, se concentra. É o tipo de trabalho que precisa haver concentração, reverência. Quando você ouvir a voz do irmão Brennan, fique quieto, escute. Seja a hora que for no santuário, até mesmo os obreiros falem somente o necessário, se concerne ao serviço. E isso traz um resultado não supersticioso, não é superstição, não é fanatismo. Tem uma coisa que a gente não pode explicar, não tem como explicar. Mas já pensou se houvesse gravações na voz de Jesus Cristo, quando ele pregou lá nas praias da Galileia, quando ele falou lá no túmulo de Lázaro, tivesse pelo menos fitas gravadas, não precisava ser imagem, não. A gente daria tudo para ouvir uma fita daquela, não é? E agora, é muito importante para os que estão doentes também se concentrarem naquela hora. Porque eu acredito particularmente que maior poder do que qualquer sermão está nessas fitas. Porque qualquer pregador, seja Joaquim Gonçalves ou outros tantos grandes pregadores que hajam na terra, para mim, maior poder está nessas fitas. Infelizmente, nós não podemos fechar o culto em torno só das fitas. Quem sabe chegaremos lá. Quem sabe? Quem sabe o próprio Espírito Santo poderá fechar o cerco de tal modo que o único que vem a ter condição é somente o profeta. Vamos ficar de pé, irmãos. Somente o versículo 9 do capítulo 4 da carta a Neemias. Depois a gente vai ler de 1 a 9. Mas eu quero ler agora somente o versículo 9. Porém, nós oramos ao nosso Deus e pusemos uma guarda contra eles de dia e de noite por causa deles. Porém, nós oramos ao nosso Deus e pusemos uma guarda contra eles de dia e de noite por causa deles. Pai, mais uma vez estamos aqui. Já ouvimos o bastante para caminharmos mais um tempo de juízo, um dia de juízo, uma noite de juízo. Isto é mais do que aquele pão e água que Elias tomou depois daquele recesso, depois daquele medo, depois daquela fuga. E ele pôde caminhar mais 40 dias, número do juízo, enfrentar 40 dias e 40 noites com aquela alimentação. Se todos puserem sentido, e mesmo entre os sorrisos, alegria de vermos uns aos outros, prestarem atenção neste fundamento,
todos serão alimentados. É o dinheiro e o tempo mais bem aproveitado de sua vida. É o de vir para esta casa. Nós temos que ter esta convicção. É o esforço mais bem aplicado. Não é aquele de ir ao cinema na noite e depois faltar à escola dominical, faltar à igreja. Não é este. Não é aquele de ir ao futebol, ao clube. Não é este. É o dinheiro e o tempo, o esforço mais bem aproveitado de cada vida aqui. É de vir à tua casa. Te pedimos, Senhor, que tu venhas recompensar mais. Nos dar a sobremesa agora. Pela tua graça e tua misericórdia, nós te suplicamos estas bênçãos. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentar-se. Agora, outra coisa que eu estava observando é o que deve invejar, se cabe uma inveja santa, é esta. A todos os pregadores, todos os ministérios, essa unção na simplicidade. Unção na simplicidade, como Deus usava o irmão Brennan. Eu até pedi para zerar a fita ali, voltar um pouco e tornar, rodar um pouquinho para vocês verem. Ele estava revelando nomes, enfermidades, doenças, não é? Revelações profundas, conversando assim com o povo. E a gente faria daquilo uma coisa tão barulhenta, tão grande. Nós, não é? Da mensagem. E esses curandeiros aí, cura divina por aí, então, o que não faria com isso? Irmão Paulo Henrique, por favor, repita um pouquinho here, só para lembrar. Your hand, a woman back in here, someone. Yeah. Alguém aqui levantou a sua mão. Uma mulher aqui atrás. Alguém? Sim, sim. You don't know me? I'm a stranger to you all? I don't know you, but God knows you. You believe that? Você não me conhece? Eu sou estranho para vocês todos. Eu não lhe conheço, porém Deus lhe conhece. Você crê nisso? If God will reveal to me what's on your heart, will you believe me to be his servant? Se Deus revelar para mim o que está em seu coração, você crerá ser eu seu servo? Little lady, what's your trouble about that baby there? Right. A pequena dama, a razão pela qual você está perturbada? É esse bebê aí. É isso. And that baby has eczema on his face. The doctor can do nothing about it. E esse bebê tem eczema em seu rosto. E o doutor não pode fazer nada acerca disso. You're a stranger here, you and your loved one sitting there. Você é uma estranha aqui. E você e seu querido sentado ali. You believe God can tell me who you are, where you come from? You believe it? Você crê que Deus pode me dizer quem você é ou de onde você vem? Você o crê? Would you accept the healing of the baby if you would? All right, you can go back to Somerset, Kentucky, where you come from, and then come back to the demon leader, baby. If you can believe it. Você aceitaria a cura do bebê se ele o dissesse? Muito bem. Você pode voltar para Somerset, Kentucky, de onde você vem, e crer que ele estará bem. Seu eczema deixará o bebê se você puder crê-lo. Nessa simplicidade, ele ressuscitou mortos, câncer caía na plataforma, cego enxergava, paralítico andava. Nesta simplicidade, sempre simples, sempre humilde. Se há uma coisa que deve invejar, influenciar a nossa vida, deve ser a simplicidade. E a humildade, porque não é toda a gente que é simples que é humilde. Põe o dedo na ferida dela e você vai ver. Logo, como ela não é humilde, é simples. Mas o irmão Brennan era simples e humilde. Não se pode misturar uma coisa com outra. Tem pessoa que é simples, é
mas não tem um pingo de humildade. Agora, bom é quando associa uma coisa com a outra. E é exatamente isso que deveria nos influenciar. Ele disse, oprimido por outra pessoa. A expressão foi muito precisa, muito grave. Anteriormente, nessa fita, ele disse que uma pessoa estava no auditório ali, estava oprimido por outra pessoa. Isso quer dizer, estava sofrendo por um amigo seu. Estava oprimido. Ele disse, você está oprimido no seu coração. É uma pessoa do seu coração. E você está oprimido por ela. Isto quer dizer, você está sofrendo por causa desta pessoa, desse amigo. Ele está terrivelmente enfermo. E você está aqui representando. E às vezes nós também nos oprimimos por outras pessoas. Não simplesmente pessoas do afeto sanguíneo, do amor filho. É muito fácil uma mãe viver oprimida por um filho, por uma filha. É praticamente até natural. Mas oprimido por uma pessoa que não tem o seu sangue. Oprimido quer dizer sofrendo. Com aquela carga no seu coração, nos seus sentimentos, no seu pensamento, desejando ardentemente a libertação daquela pessoa. E ele disse que se o amor de Cristo está em você, você deseja a libertação de todos os oprimidos. Mas é certo que o próprio Deus inspira uma determinada, vamos dizer, uma determinada preocupação por determinadas pessoas. Isso aconteceu com o próprio Senhor Jesus Cristo. Havia muitos cegos, mancos, aleijados, esperando o tanque ser agitado, porquanto um anjo vinha ali, numa determinada época do ano, e acontecia que aquele que pulasse primeiro dentro do tanque, com as suas águas agitadas pelo anjo, era sarado de qualquer enfermidade. Mas Jesus foi um homem, diz o irmão Brana, que provavelmente ele tinha um problema terrível de próstata. Estava acamado há muito tempo ali, e ele disse, eu não tenho como. Quando eu chego lá, o outro já caiu na minha frente, eu não tenho condição. Jesus disse, apanha a tua cama e vai embora. E não curou mais ninguém ali. Mais ninguém. Ele foi aquele. E ele próprio disse, quantas viúvas haviam no tempo de Elias? E ele foi a uma. A uma determinada. Aquela uma caiu na mira de Deus. Ela não era a única mulher honesta, viúva honesta que existia então. Mas foi a única. Eles até ficaram irados quando Jesus citou isso e tentaram apedrejá-lo. Aquilo causou uma ira tremenda. Agora, nós estamos sob um privilégio idêntico. Quando Deus tem passado por pessoas até melhores do que nós, pelo menos do que eu, por mim mesmo eu posso falar. E tem vindo a mim, tem vindo a você, com esta mensagem, com este mensageiro. E nós cremos, visitantes que nos ouvem pelo rádio, pessoas que acompanham a mensagem,
analisando, vendo o nosso lado negativo, mas vendo também o nosso lado positivo. Eu ainda hoje conversava com uma pessoa amada minha, e dizendo, olha, há pessoas que têm perspicácia para ver as coisas, mas muitas delas veem só um lado, só o negativo. Há outras que veem os dois lados, e há outras que não veem nada, nem uma coisa nem outra. Elas são apagadas. E há outras que só veem o lado bom. E há outras que só veem o lado mau. Agora, ele disse que aquele irmão estava ali oprimido. Oprimido, você sabe o que significa ser oprimido? Não é simplesmente preocupado, não é simplesmente interessado. Aquilo estava cercando de forma tal que ele parece que tinha sua vida completamente presa naquilo. Ele estava vivendo somente em função daquilo. Se referindo a Jesus Cristo, o profeta Isaías diz que ele foi oprimido por nós. Foi oprimido para nós. Eu quero ler aqui, mesmo assentados, como sequência, início dessa palestra, a partir do verso primeiro. E sucedeu que, ouvindo Zambalate que edificarmos o muro, ardeu em ira e se indignou muito, e escarneceu dos judeus. E falou na presença de seus irmãos e do exército de Samaria e disse: que fazem estes fracos judeus? Permitir-se-lhes-á isto, sacrificarão? Acabá-lo-ão num só dia? Vivificarão dos montes do pó as pedras que foram queimadas? E estava com ele Tobias, o amonita, e disse: ainda que edifiquem, vindo uma raposa, derrubará facilmente o seu muro de pedra. Ouve, ó Deus, que somos tão desprezados, e caia o seu opróbrio sobre a sua cabeça, e faze com que seja um despojo numa terra de cativeiro. E não cubras a sua iniquidade, e não se risque diante de ti o seu pecado, pois que te irritaram defronte dos edificadores. Assim edificamos o muro, e todo o muro se encerrou até sua metade, porque o coração do povo se inclinava a trabalhar. Havia ali um reavivamento. E sucedeu que, ouvindo Zambalate e Tobias, e os arábios, e os amonitas, e os asdoditas, que tanto ia crescendo a reparação dos muros de Jerusalém, que já as roturas começavam a tapar, iraram-se sobre modo, e ligaram-se entre si todos para virem guerrear Jerusalém e para os desviarem do seu intento. O objetivo é esse: vamos desviá-los do seu intento, do seu alvo, de sua intenção. O diabo quer te desviar do seu intento. Porém, nós oramos ao nosso Deus e pusemos uma guarda contra eles, de dia e de noite, por causa deles. Aí então está o avivamento, o reavivamento que nós tanto anelamos. Por quê? Porque temos a única e verdadeira mensagem da hora. Porque temos uma igreja em harmonia. Não vamos reconhecer que necessitamos de um reavivamento? Não.
nós necessitamos. Se os laodiceanos estão satisfeitos com o que têm, é próprio de nós não estarmos satisfeitos com o que nós temos. Isso no sentido de não nos acomodarmos. O irmão Branham disse que quando a pessoa é batizada com o Espírito Santo, ela nunca diz que ela está cheia do Espírito Santo. É uma evidência, até mesmo, porque ela quer sempre mais de Cristo. Nós temos encontrado aqui nesta mensagem que estamos estudando aos domingos de manhã, veja, a influência de um homem sobre outro. Dois pontos altos, sublimes. E o primeiro, eu destaquei aqui, sobre os pais de Uzias. O profeta diz que ele foi um homem zeloso, um homem muito bom, um homem que foi uma influência para o seu filho. No final do parágrafo 36, ele diz, e ele procedia bem. A Bíblia nos diz que ele teve um pai, se referindo a Uzias, pio, e uma mãe pia. E ele quase não poderia ser alguma coisa diferente com tal influência de seus pais. A não ser um rapaz pio, porque isso havia sido o que tinha sido colocado diante dele o tempo todo. Então, o que foi que nós analisamos? É que a meta principal dos pais passou lá para o 15º lugar da vida, do seu programa. A meta principal de uma mãe, de um pai, deveria ser influenciar os seus filhos através da palavra de Deus e da oração. E circunstancialmente, isso se tornou, é claro, como circunstância, a fogueira da era, a arena da hora em que estamos vivendo. E ele disse, você sabe o que eu penso? Todos têm sua própria opinião. Porém, um dos maiores, e em minha opinião, o maior presidente que nós alguma vez tivemos nesta nação foi Abraham Lincoln. Agora, não porque ele era um republicano, do Partido Republicano, porém porque ele foi o que foi, um homem pio. E ele foi criado para servir a Deus. Ele foi criado para servir a Deus. E ele disse, Lincoln disse, se há algo que eu desejo dar louvor, ou pelo que minha vida foi influenciada, foi uma mãe pia que me ensinou a orar e conhecer Jesus como meu Salvador. E logo em seguida disse, ó, sua família é o que você é. É um desafio, sem dúvida alguma, esse é o desafio da hora. Ele próprio, irmão Branham, teve tantos problemas. Mas o certo está aqui. Que eles mantiveram, vejam, naquele tempo não havia ou não haviam escolas corruptas como há hoje, com professoras e professores pervertidos. Um meio ambiente tão desgraçado. Ele disse, a sua casa, veja, você cria seu filho em um certo meio ambiente. Então tem 98% melhor chance de andar certo do que tem se você criá-lo no caminho errado. Então é certo que a família que tem um televisor dentro de sua casa, ela não tem um meio ambiente que presta. Por quê? E em escala? Eu tentei fazer uma escala.
se aproveita muito pouco dessa caixa. É uma cobra venenosa, e quem vai lutar com aquilo dificilmente não é ofendido por ela, mesmo quando vai se tirar o seu veneno. Então, esse meio ambiente é uma desgraça, é sujo. A sua casa é suja. Ah, mas eu, minha mulher, bem para lá, bem para cá, casa suja. Nós temos de conformar com isso. Nosso caráter está manchado, está sujo, borrado. E estamos cometendo adultério. Ah, foi fulano que caiu com a fulana, ciclano caiu. Não, você também está em adultério quando você vê a televisão. O profeta disse, você comete adultério. Porque um filme muito bonito, então uma cena ali, um filme até recomendado tal, do Ghost, mas tem uma cena ali que é o bastante para te levar para o inferno. Só isso. Uma cena. Um minuto, meio minuto de cena. É o bastante. Eu creio que o irmão Branham até montaria um sistema para tirar essas coisas de determinados filmes para depois a sua família ver. Porque ele via o filme primeiro. Já que é uma necessidade, é um alimento que vai morrer sem ele, vai perder a vida, vai para o inferno, vai morrer antes do tempo sem aquilo? Na verdade é que nós saímos do véu adentro. O altar foi derrubado da casa. O valente foi amarrado. E a casa foi saqueada. O dono da casa foi amarrado. E para ser educado, para ser bonzinho, outro dia estava dizendo, ouvindo umas reportagens e coisas assim, umas análises, estudos, eu disse para um amigão meu, estava dizendo para um irmão meu, com o pretexto de sustentar a família, o mundo está cheio de corno. É uma expressão terrível, mas a verdade é essa, constatada pelos próprios ímpios. Pelos próprios incrédulos. Esse jornalista chegou a dizer, esse país tem que ser sustentado, é por carnaval, é por bicho mesmo, é por jogo de bicho mesmo, tem que ser governado, é por essas coisas mesmo. É por carnaval, é por futebol, o mercenarismo do futebol. Eu disse e repito, como pode um crente revelado ficar suando para essa seleção mercenária ser campeã e termos um carnaval? É cego, não é revelado. Está em Sodoma e Gomorra. Não está com Abraão. Aqui ele disse uma coisa muito alta. Você não pode viajar para o oeste e para o leste ao mesmo tempo. Ou você viaja para o oeste, ou viaja para o leste. Ou viaja para o sul ou para o norte. Você não pode viajar para dois pontos ao mesmo tempo. Os pontos cardeais não podem ser misturados quando você busca um deles. Agora, não importa quanto isso me ofenda. Se Deus ainda pode me usar, é porque Ele pode me dar pancada de todo jeito. Não importa o quanto isso me ofenda. Porque eu estou todo enredado. Então, eu estava pensando, edificar um muro. Mas quem reconhece que o muro está caído? Quem reconhece que as raposas entraram? Quem reconhece que o bandido está dentro de casa, fazendo sexo diante da família? Com perdão, as moças me perdoem, mas tirando a roupa íntima de mulheres da vista das filhas,
Sabe por que está dentro de uma caixa de televisão? Depois vamos dar por senhoras de vergonha que se estarrecem diante de determinados erros e fracassos. Talvez esse culto possa ser um culto que nos leve a uma reavalização. É isso? Reavalizar. Um inventário. Porque nós estamos querendo levantar o altar. Mas a mulher não deixa. O marido não deixa. Os filhos não deixam. O pai não deixa, a mãe não deixa. O nervo não deixa. As circunstâncias não deixam. E nós vamos ficar, como diz o profeta, aqui nesta mensagem mesmo, com encontros simplesmente para mais uma protelação. Cultos para mais uma protelação. Vou protelar mais o meu caso. Esses dois pontos são extremamente altos. Eles estavam dizendo, zombando, dizendo: ainda que edifiquem, vindo uma raposa, derrubará facilmente o seu muro de pedra. Não, ela pode ir lá na frente, no altar e chorar, ela pode ir, ele pode ir, mas tem uma coisa. Ali na porta da igreja mesmo, um olharzinho diferente de uma para outra derruba tudo de novo. É fácil derrubar, uma raposa qualquer vai derrubar esse muro. Eles estão tentando reconstruir. Na mensagem: é sua vida digna do Evangelho? Com interrogação, é sua vida digna do Evangelho? O irmão Brennan diz: se é que você vai reconstruir o altar da sua casa, em outras palavras, o culto doméstico, o temor reverencial, o respeito reverencial um para com o outro, deixar de palavras duras, descaridosas, palavras que insinuam coisas baixas, feias, ridículas, pornográficas. Se é que vai levantar um nível espiritual, não apenas moral, para satisfazer a sociedade, mas se é que você vai realmente reconstruir, você tem que estar disposto a dizer para aquela mulher que ela tem que se consertar. Você tem que estar disposto a pagar um preço. Você tem que estar disposto até mesmo a morrer. Aí no hino de Martinho Lutero, ele diz, como cantamos com tanta facilidade, que a palavra ficará, sabemos com certeza, e nada nos assustará com Cristo por defesa. Se temos de perder os filhos, bens, mulher, embora a vida vá, por nós Jesus está e dar-nos-á seu reino.
Foi lembrado também vocês que estão começando seus lares. E querem começá-los já com o altar derrubado, trincado, as filhinhas já crescendo, seminuas, com as suas partes vulneráveis expostas. Elas acostumam, elas vão crescer daquela forma. Esses filhos que crescem sob desenho animado terão que ver filmes muito mais fortes daqui uns dias. O desenho animado é simplesmente a mamadeira que o diabo pôs na boca deles, que Satanás colocou nas suas boquinhas puras e inocentes. Na verdade, o mundo estava em um extremo e Abraão estava no outro. Ló estava lá com sua boa mulherzinha dentro de Sodoma e de Gomorra e com as suas virgens. Abraão estava lá fora, vivendo em outro extremo de vida. Por isso, poucos serão arrebatados. Estejam certos disso. Se você é uma mística, se você é um místico, não por espírito religioso, mantenha-te assim. Não se pode viajar para o leste e oeste ao mesmo tempo. Deus sabe que eu não creio em um certo tipo de vida. Eu creio no que é verdadeiro, no que é correto, no que é honesto, no sim, sim, não, não. E eu creio que vocês todos creem assim também. Não estamos aqui para nos colocar no canto da parede e cometermos um suicídio espiritual. Porque não temos o espírito de Judas, mas temos o espírito de Cristo. Por isso podemos olhar no espelho, muito embora tenhamos que encarar essa situação como ela é. Há um desespero aqui dentro. E se há um fundo clamando a um fundo, é porque há um fundo para responder. Não me invejo, não tenho inveja de posição nem condição de ninguém nessa terra. Estou na condição e na posição que Deus me viu desde antes da fundação do mundo. Você também. Mas você sabe perfeitamente que nós não somos o que nós devemos ser e o que queremos ser. E talvez tenhamos de amargar a triste realidade de que encontramos que nós não somos mais aqueles que éramos antes, isto é, aqueles que liam e oravam e não tinham desgraças dentro de sua casa. Agora, por que moças, por que mocinhas, por que meninos, vocês não dão as mãos para os seus pais fazerem isso? Por quê? Agora, Neemias estava nesse negócio de reconstruir o muro. E aquilo havia influenciado o povo. A Bíblia diz que assim edificamos o muro e todo o muro se encerrou até sua metade
porque o coração do povo se inclinava a trabalhar. Era um mutirão. Esse governador foi muito, muito bem inspirado, governador de Goiás. Foi muito bem sucedido e ele implantou isso no Brasil. O sistema do mutirão. Mas o mutirão vem da Bíblia. Ele é bíblico. Ele é evangélico. Ele foi criado na mesma igreja que eu fui criado. Igreja cristã evangélica. Ontem mesmo eu estive num mutirão. Ali é tão harmonioso, é tão bonito, é tão gostoso, os diáconos todos ali amassando barro, levantando a casa de um diácono. Aquilo é um grande culto de adoração a Deus. Aquela atmosfera fica tão gostosa, fica tão própria, porque está edificando. Deixa cada família entrar nesse espírito e você verá como a vida é muito melhor. É muito melhor. Harmonia. Mas o certo é que ele influenciou o povo. Mas sucedeu que ouvindo o Zambalate ouviu, ficou sabendo. O profeta diz, todas as vezes que Deus move, Satanás também move. E Tobias e os arábios e os amonitas, veja só, tantas denominações. Os arábios, os amonitas, os asdoditas, que tanto ia crescendo a reparação dos muros de Jerusalém, que já as rupturas se começavam a tapar, e iraram-se sobre modo. Olha, esse aqui foi um bilhete que uma pessoa me mandou anonimamente. Deus tem posto em ti um intento e eles querem tirar isto do Senhor. E eles querem tirar isto do Senhor. E me deu Neemias, capítulo 4, verso 8. E ligaram-se entre si todos, fizeram uma união entre si, para virem guerrear Jerusalém e para os desviarem do seu intento. Isso quer dizer da sua intenção, do seu caminho. Mas, porém, todavia, nós oramos ao nosso Deus e pusemos uma guarda contra eles, de dia e de noite. É custoso. A minha mãe dizia, meu filho, você é teimoso demais. E a teimosia não é de Deus. Quer dizer, quando você vira a cabeça para um lado certo, nada para diante de você. Mas quando você vira a cabeça para um lado errado, nada para diante de você. Ontem eu estava vindo, o irmão fulano comprou um caminhão velho. Falei, e tem sogra? Falei, então tem duas coisas boas agora. Viu? É um caminhão velho e uma sogra. As sogras me perdoem. Né? Todo quanto é moça aqui vai ser sogra também, né? Um dia. Se houver tempo. É sempre uma brincadeira. Mas foi a maneira que Deus usou para me cercar, para não ser um coronel hoje. Foi na hora de decolar, de estar nas alturas, invocar um caminhão. Um doutor, amigo meu, dizia assim, onde é que você está com a cabeça, rapaz? Onde é que você está com a cabeça, sair de um lugar desse para mexer com um caminhão? Volta, volta, eu te garanto, o seu lugar está seguro, volta. Eu voltei, daí uns dias eu vendi colchão, vendi fogão, vendi tudo e comprei um caminhão.
de casa. Eu dou graças a Deus pelos caminhões hoje. É. E de todos os modos, valeu, Jesus. Valeu. Como diz o profeta, baseado no que ele disse, ainda que eu não vá para lá. Mas valeu. Valeu porque milhares estarão lá. Aleluia. Agora, vejamos aqui. Não perca o sentimento. Você guarde isso. Se uma pessoa perde o sentimento por outra a seu favor, ela um dia perderá o sentimento por você também. É aquele caso, a pessoa que chega na sua casa falando de alguém, tudo que ela ver errado de você, ela vai falar na outra casa também. Ela vai fazer aquilo também. Essas amigas que passam tudo para você, vai passar tudo de você para outras também. Isso é matemática, isso não falha, isso é uma lei. Quando o homem perde o sentimento por uma esposa abnegada, mãe de seus filhos, por uma outra mulher, pode saber outra, que ele vai perder também o sentimento por você. Quando a mulher perde o sentimento de respeito, de reverência, de amor pelo seu marido, honrado, trabalhador, no posto do seu dever, um dia ela vai perder o sentimento por aquele outro também. Então, está aqui entre aspas, porque quem disse foi o profeta. Não perca o sentimento. O homem fica insensível. A mulher fica insensível. Ela chega a dizer, entra num ouvido e sai no outro. Uma pessoa dessa está com a orelha furada. Neemias não havia perdido o sentimento pelo seu povo. O que a nação precisava era disso, de homens que realmente fossem estadistas, que vivessem para o povo. Que aspirassem e anelassem dentro dos seus corações fazerem algo pelo povo e para o povo. Mas esse sentimento foi varrido da terra. Porque esse sentimento é produzido pelo amor. E o amor se esfriou por aumentar a iniquidade. Eu disse e falo com segurança, poucos são as mulheres que conhecem, sabem o que é ser amada. Elas sabem o que é ser mandada, subjugada, usada, chefiada, etc. Mas poucas são aquelas que sabem o que significa ser amada. Poucos são os homens que sabem realmente o que significa ser amado. Ser amado, ser amada, não é pouca coisa. A pessoa se entrega a si mesma pela outra. É isso aqui, como está escrito aqui, não há nenhuma diferença. É exatamente isso aqui. Vós, maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para a santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra. Como Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Ela é amada. Ela é esta aqui, ó, de Cantares, capítulo 6. Ela é essa aqui,
O dia que você encontrar essa mulher, o dia que você encontrar esse homem, minha filha, você não terá dúvida. Você não terá dúvida de dar sua vida por ela. De dar sua vida por ele. Verso 8 diz, Cantares. Cantares. Capítulo 6, verso 8. 60 são as rainhas e 80 as concubinas e as virgens sem número. Mas uma é a minha pomba, a minha imaculada, a única de sua mãe e a mais querida de aquela que deu à luz. Vendo as filhas lhe chamarão bem-aventurada, as rainhas e as concubinas a louvarão. Ela é esta aqui. Eu sei que o Espírito de Deus está falando. Eu sei que Ele está me usando. Eu sei que eu sou seu portador. Ele é responsável pelo que você está ouvindo. O profeta diz, Ele é responsável pelo que Ele fala. Veja como você se sente segura. Você se sente seguro. Aqui na mensagem, a semente não herda com a palha. Parágrafo 98, eu quero ver se eu completo pelo menos essa hoje. 98. Ele diz, porém ainda eles não são a semente que está prometida a vir. Tampouco foi Sara. Tampouco foi e tampouco foi Agar. Nem foi Sara ou nem Maria foi a semente. Maria não foi a semente. Ela foi uma portadora da semente. Agora veja o que tomou conta daquela vida aos 17 anos de idade. Não simplesmente influenciou, mas dominou, dirigiu, ocupou, usou, amou. Agraciada, privilegiada. Todas as nações têm que dizer para você que você é bem-aventurado, que você é agraciada. Eles vão te desprezar agora, mas depois vão te idolatrar. Porém, ela havia nutrido, trazido de sua matriz, tal como a casca trouxe de sua matriz, a semente real. Ela deu à luz o verdadeiro sentimento de Deus pela humanidade, pelo homem. Ela deu à luz o verdadeiro sentimento de Deus. E ele realmente reconstruiria o muro de Maria Madalena, o muro do ladrão. O próprio muro de Raabe foi reconstruído por ele, lá no Velho Testamento. Isto quer dizer a sua vida. Porém, a casca não é a semente. Está mais perto da semente. Está abraçada ao redor da semente. Está entrelaçada com a semente. A semente está dentro dela. Bem atrás do talo, a vida está regada através do talo.
E quando chega o pólen, se recolhe um pouco. Porém, quando chega a casca, está aí mesmo como na semente. E a forma quase igual à da semente. Jesus nos disse o que seria nos últimos dias. Seria tão parecido que enganaria os próprios eleitos, se possível. Porém, então a semente sai dali. E a casca, a vida deixa a casca. E a casca é a portadora. E isso é exatamente o que tem sido nossas denominações. Um portador. Lutero portou, Wesley portou, Pentecostes foi um portador. E agora chegou o tempo de sair de todo sistema, de toda casca, então Abraão não tinha nenhum sentimento por sodomita algum. Ele não tinha que interceder por Sodoma. Ele tinha que interceder por justo. Por justo apenas. Seria Deus, Deus teria virado as costas, conforme aos Romanos capítulo 1, que são dignos de morte aqueles que se tornam sodomitas. Sodomitas não é só o homossexualismo. Parece que o sodomita nem nunca teve altar para ser reconstruído. Parece que nunca teve um lar para ser reconstruído. Que já começou na baderna. Começou sem altar. Começou na imundice. Agora Abraão não tinha nenhum sentimento por sodomitas. E quando Ló foi avisado, ele também teve que perder os sentimentos por Sodoma e Gomorra, a ponto de nem olhar para trás sequer. Ele não pode interceder por Sodoma. Ele morreria queimado lá dentro. Será que dá para entender? Será que dá para ser sacudido? Ser despertado? Eu não oro mais pela América, diz o profeta. Ele elogiou aqui esse rapaz, Uzias. Ele disse, ele não fez a negociata política. Eu louvo a Deus por isso. Agora nós vamos para a reta final. Aqui, sobre a palavra falada. Essa palavra falada nós vamos ver em 3 parágrafos, apenas ou 4. É como poderei vencer. Do parágrafo 132 ao 138. Se você não se sente fora do sistema, fora da casca, e você está com sentimento por jogadores de bola, por corredores de automóvel, de corridas, com sentimentos favoráveis, o seu espírito está misturado. Ele disse, o profeta disse, você vai a uma corrida de cavalo, você está misturando o seu espírito ali naquela corrida de cavalo. E ele orou lá na mensagem, os ungidos dos últimos dias, chegando ou escutando sua voz, os ungidos dos últimos dias, no fim, na última página, ele disse, Senhor, não me deixa cruzar o meu espírito. Misturar o meu espírito. Você recorda quando Moisés fez aquilo? Você recorda disso?
Deus lhe deu poder para fazer o que ele desejasse. O fez o profeta. Ele foi até aquela rocha e feriu a rocha pela segunda vez. Vejamos isso. Aquilo foi contra a vontade de Deus. Porque Deus queria a palavra falada. Deus queria a dinâmica. Porque já tinha dado mecânica. E a igreja está caminhando no mesmo passo. Os ministros estão batendo na mesma malha. É mecânica sobre mecânica. É polir a mecânica. É dar brilho na mecânica. Mas a dinâmica só pode vir através da perda de um determinado sentimento. Sentimento pelo mundo sodomita. Olha, enquanto a noiva perde o sentimento pelo sodomita. Eu não oro mais pela América. Ele chegou a dizer, eu não sou americano, eu sou cristão. Não sou republicano, não sou democrata, sou cristão. Mas acontece que ele estava no extremo. Ele estava já no extremo leste, ou extremo oeste. Ele tinha alcançado o seu alvo, o seu teto, o seu ponto cardial. É, a coisa é séria. É séria para mim. Séria para você. É séria para nós. Deus disse, fale com a rocha, Moisés. É hora da palavra falada. Você não pode ter sentimento por Abirão, por Coré, por Datã. Você não pode ter sentimento por esse tipo de gente, porque a terra tem que engoli-los. Se você parar na brecha pelo povo, eu respeito. Mas se você parar na brecha por esse grupo, você vai ser engolido com ele. E abriu a terra e a terra engoliu-os a todos. Eles se encheram do sentimento mundano. A terra tem engolido tanta gente. Sentimentos mundanos fazem as pessoas mundanas. Ser um cavalheiro bem apresentável, ser uma dama bem apresentável, não significa ser mundano. Ter sentimentos mundanos. Mas ele disse, não te pareças com o mundo, com uma mundana. Fale com a rocha. Agora aqui é que está a coisa. Alguém tem que ser despertado com esse intento. Ter ousadia para entrar num lugar que não tem condição de entrar. Comer do pão que não pode comer. Entrar véu adentro. Quebrar a janela do incêndio e pular dentro do fogo. Tem que haver esse intento no seu lar. Ao invés de deixar o diabo levar sua mulher, seus filhos, por que você não pensa em outra coisa?
ao invés de deixar o diabo levar seus filhos, seu marido, sua casa, por que não pensa noutra coisa? Por que não pensa aí na reconstrução? Não, não estou falando de botar remendo de pano novo em vestido velho. Naquela vida histérica, sensível para com o mundo. Não, não estou falando de botar vinho novo em odres velhos. Estou falando do novo nascimento. Estou falando de ser uma nova criatura, enfim. É, mas tem que consertar ele. Não, tem que consertar ela. Não, tem que consertar ele. Foi a mulher que tu me deste, foi a serpente. Ninguém assume. Ninguém assume nesta hora. Para a sua própria perdição, ninguém assume. Mas aquele que assume, diz: Senhor, eu estou disposta a pagar o preço. Senhor, eu estou disposto a pagar o preço. Então você chama a sua mulher e pergunta para ela agora: você está disposta a pagar o preço? Não sobre uma emoção, não sobre uma sensação. Então vamos lá no altar agora. Reconstruir o nosso lar. Renovar o nosso voto, o qual nunca mais deverá ser quebrado. Chama ela. Chama ele agora. Essas alturas, o bom mesmo seria que todas as esposas estivessem perto de seus maridos. Fale com a rocha. Não a fira outra vez. Os pastores só querem ferir a igreja. Só ferir, só ferir, só ferir. Por quê? Falta a palavra falada. É, por isso o marido só quer ferir a mulher. Só quer ferir. Ele não tem a palavra falada para ela, então tem vara, ferrão. Fale a palavra ao invés de ferir. O irmão Brana estava comendo ali com a irmã Muser, aquela viúva pia e reta diante dos olhos do Senhor. Aquela casinha onde ele tinha um descanso de mente, aquele prazer de comer um sanduíche com ela de vez em quando. E de repente, o Espírito caiu ali naquela mesa e disse: fala, fala a palavra. Vê aí o que você pede. Basta falar a palavra. Mas sabe, nós queremos a cura em posição de mãos. Em posição de mãos. Quantos pregadores vierem aqui chamarem o povo, eu já sei quais são as irmãs e os irmãos que virão na frente. Elas vão fazer a fila todas as vezes. Eu não estou censurando, não. Eu estou ajudando. É preciso amadurecer. É preciso crescer na fé. É preciso crer na pregação, na palavra. Na palavra falada. Há pessoas que têm tanto hábito de vir à frente que está chamando pessoas descrentes para se entregar. Vem aquela irmã crente, aquele irmão crente, batizado já há tantos anos, vem atendendo chamada de altar. Hábito! Isso é para crescimento. O centurião disse: Senhor, eu não sou digno que o Senhor entre debaixo do meu telhado. Diga apenas uma palavra e o meu criado será curado na hora que o Senhor falar aqui. A irmã Bruna gostou tanto disso, ele disse: essa é a fé para a noiva, essa é a fé para os gentios.
crê na palavra. Mas nós queremos o toque. É a fé para os judeus. Vem, põe a tua mão. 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 Mas o outro diz: diga apenas uma palavra. Pronto. Diga uma palavra, Senhor. Fale com a rocha, Moisés. Não afira outra vez. Você rompe todo tipo aqui. A rocha vai ser ferida somente uma vez. Mas ele falou da fraqueza da palavra quando ele fez aquilo. Que isto não era suficiente. Ele estava dizendo para Deus, em outras palavras: não, Senhor, a palavra só não é suficiente. Eu tenho que ferir a rocha de novo. Eu tenho que botar a mão. Eu tenho que tocar a vara. Eu tenho que usar a mecânica. Sim, a palavra era o que estava em frente. Aquela rocha era a palavra, vem. A primeira vez ele feriu a rocha e as águas vieram. Então eles ficaram com sede outra vez. Ele disse: agora vai e fale com a rocha. Ela foi ferida somente uma vez. Vem. A insuficiência da palavra, Moisés testificou isso, que a palavra não estava certa. Que a palavra só não era suficiente, tinha que botar a mão. Essa não é a fé perfeita. Creia agora na palavra. Agora, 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 agora. A palavra diz: e pelas suas pisaduras de Jesus fostes sarados. Não foi assim que aquela moça presbiteriana foi curada? Tuberculose em alto grau, desenganada dos médicos, foi para casa para morrer, não aguentava nem falar praticamente mais. Pediu a mãe para ler a Bíblia pela última vez. Ela foi ler lá em 1 Pedro, capítulo 2, por aí, né? Disse: ele levou sobre si os nossos pecados, o madeiro. Ela deu glória a Deus. Graças a Deus, mamãe. Para um pouquinho. E presbiteriano, quando ouve glória a Deus, aleluia, é a mesma coisa de galinha quando vê cobra. Dona, tudo a estranhar. Ó, minha filha tá dando glória a Deus? Aleluia, o que, que é isso? Quando um presbiteriano desse chegar lá no céu, ele vai assustar demais, porque os anjos dia e noite, santo, santo, aleluia, aleluia, aleluia. Né? Aí então, ele disse: agora continue, mamãe. E pelas suas feridas foste sarado. Pare, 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 mamãe, pare, mamãe, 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 pare, pare. O que é isso, mamãe? Se eu tenho certeza na minha salvação, pelo que está escrito, pelo que a senhora leu aí, agora, por que eu não creio na minha cura também, mamãe? Está escrito: pelas suas feridas foste sarado. Glória a Deus, mamãe! Glória a Deus, mamãe! Glória a Deus, glória a Deus, mamãe! Glória a Deus, mamãe, minha filha perdeu a cabeça. Chama seu pai, chama fulano, chama ciclano, chama o médico. Minha filha perdeu a cabeça. Não, mamãe, eu não perdi a cabeça, não. Pelas suas feridas foste sarados. A palavra está dizendo, mamãe. Eu quero ir comer na mesa convosco. Não, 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 minha filha, você não pode. Não, vou sim. O pai chega e diz: faz o último gosto dela. É o último, os últimos pedidos, ela está morrendo. O certo é que ela foi para a mesa e daí uma semana ela estava com o peso normal dela. Eu comendo, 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 comendo. Pelas suas feridas fosse sarado. Pelas suas feridas fosse sarado. Ninguém botou a mão nela, não. Eles foram patuar no pescoço e creem naquilo e dizem que fecha o corpo e não entra a bala. Põe um pedaço de chifre, um dente de lobo, um dente de queixada, de porco, sei lá. Põe no pescoço e crê naquilo. Põe a ferradura de trás da porta e crê naquilo. Agora você não pode pôr no seu coração: e pelas suas pisaduras fui sarado.
no seu coração a palavra do Deus vivo, do Deus eterno. Às vezes eu me ponho confuso, eu me ponho a me perguntar a mim mesmo, Senhor, seria isto a fé perfeita? Eu não estou entendendo, Senhor, mas o que é isso? Isso seria a fé perfeita? O que seria isto? Seria fé? Ou é perda de sentimento? Ou é insensibilidade? O que é que está acontecendo? Hoje o irmão Zé estava dizendo ali, cuidado, o senhor não anda sozinho não, hein? Está perigoso o senhor sair sozinho por aí. Está bem. Eu não estou sozinho, irmão Zé. Eu não estou sozinho. Eu tenho 2,38. Atos 2,38. Quer dizer, eu tenho 3, né? Tem um 38 mesmo e 2,38. Aleluia, glória a Deus. Atos 2,38. Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. E recebereis o dom do Espírito Santo. Mas em compensação, irmão Zé, numa hora muito crítica da minha vida, na rua ali, um homem, ele não sabe, mas por incrível que pareça, a irmã Anitta conheceu. Numa família conhecidíssima lá em Trindade, ele já velho, ele nem sonha quem sou eu. Ele é um místico. E ele parou, veio na janela do meu carro com chuva e disse, olha, o seu anjo é muito forte. O seu anjo é muito forte. O seu anjo é muito forte. E foi embora. Eu falei, eu sei que ele é forte. É o anjo do Senhor. É o anjo do Senhor. E ele não vai comigo, não é só comer num buffet, uma coisa assim, né? Não. Né? Ele não vai comigo, não é só ali. Ele vai comigo também lá no chiqueiro. Ele vai comigo lá também nas matas. Ele vai comigo também lá no perigo. Agora eu estou falando por você. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que eu temo e os livra. Cuidado, cuidado com você. Aqui não tem ninguém que tenha esse cuidado, mas vamos falar para lá de fora. Cuidado com você que implica com a vida, que fala de uma vida que está aqui dentro. Essa vida tem um anjo. Você não pode falar dela sem entristecer, sem ferir, sem desafiar o seu anjo. Todo mundo que vier contra mim tem que desafiar um anjo. Todo mundo que vier contra você tem que enfrentar o anjo. O anjo do Senhor. Quando o Billy Paul deu um tapa fora de hora no seu filhinho lá na vista do irmão Brand, disse, Billy, você feriu o anjo dessa criança. Quando você vai corrigir uma criança e não lhe dá pelo menos o direito de chorar, você está fazendo uma criança gaga, nervosa, temperamental como você mesma. E além disso, você está ferindo o anjo daquela criança. Ah, mas o irmão Brand disse que uma mãe que não bate não é a boa mãe. Não, isso é verdade. Uma mãe que não bate não é a boa mãe. Mas ele está falando de bater como mãe, não como selvagem. É outra coisa muito diferente. Moisés, você acha que a palavra é insuficiente, então?
Você vai tocar, ela vai dar água. Mas nós vamos ter um acerto. Eu lhe tirarei de cena, já que você não quer o ministério da palavra falada, eu lhe tirarei de cena. Eu acho que os homens que estão na frente devem pensar muito nisto. Moisés, já que você não pensa no ministério da palavra falada, você é só pensar da graça para baixo? É, né? Eu te tiro da frente. Porque uma coisa é certa, irmãos. Vocês podem ficar tranquilos. O mesmo Deus que tirou os eleitos das denominações vai tirá-los do regime, do domínio de todo falso pastor da mensagem. De uma forma ou de outra. Não importa quem seja ele, ele tem que ter ousadia para ir adiante. Ele tem que ter ousadia para mostrar essas coisas para o povo. Vocês não são miseráveis, vocês são filhos de Deus. Vocês foram comprados por alto preço que nenhum ouro paga, nenhum dinheiro do mundo paga, nenhum reino do mundo paga. Vocês são almas preciosas, que valem mais do que 10 mil mundos deste. Mas, Moisés, então, você é o líder do meu povo? E você acha que a minha palavra é insuficiente? Você quer manter-se aí nesse estágio toda a vida? Você quer manter-se da graça para baixo, não é? Então, Moisés, você vai sair de cena. Eu preciso de um Josué no seu lugar. Eu preciso de um Josué no seu lugar. Oh, que Deus tenha misericórdia de nós. De nós que falamos, de nós que manuseamos estas mensagens. Esta Bíblia revelada, porque isso é a Bíblia revelada, isso é o Apocalipse revelado. Tome isto. Aqueles que não querem sair disto, querem glorificar-se a si mesmos e atribuírem a si honradez, moral, força e poder. Moisés glorificou a si mesmo. Você tomou o meu poder, Moisés, ao invés de santificar. Você santificou a si mesmo. Você vai, não vai alcançar a terra. Você não vai entrar. Você não é predestinado para preparar essa noiva para o rapto. Olha e veja o que isto parece, o que isto ficou parecendo. Você vai deixar bem aqui, ó, oh, puxa, nunca houve um como Moisés, vocês sabem. Não, ó, oh, não. Nós sabemos que ele é um tipo de Cristo, por isso ele teve que morrer antes, sobre a rocha. Ele foi um ator, né? Mas o ato em si sofreu a pena justa. É sério. Quando ele veio com aquele exibicionismo para o lado de Jesus, é a mensagem lógica. Ele disse, suba no templo aqui e pule. Quando o diabo veio fazer isso com Jesus. Ele disse, suba no templo e aqui pule. Ele disse, está escrito. Ele venceu com a palavra. E você só poderá vencer com a palavra. Você está perguntando, como poderei vencer? Você só poderá vencer como ele venceu. Está escrito, Satanás, não tentarás o Senhor teu Deus. Vem, ele o refutou com a palavra em cada investida principal. Nenhum servo verdadeiro alguma vez tenta mostrar a si mesmo com o poder de Deus. Se ele o faz, ele perde logo em seguida.
Fechemos nossos olhos. Senhor Deus, há um desejo muito grande de reconstruir o altar. Ou então constatar, Senhor, que dois estão no acamo, será tomado e outro será deixado. Então não pode haver nenhum sentimento mais por aquela casa. Vocês não querem? Vocês querem ficar olhando para Sodoma? Então fiquem, eu não vou olhar. Eu não sou Ló, eu sou Abraão. Ló não vai no rapto. Quem vai no rapto é Abraão. Para começar, nunca se incomodou com Sodoma. Ele nunca teve sentimento por sodomitas. Nesta hora, tanta coisa varre os nossos corações. Vem aquele vento que tira folhas secas, impregnadas de sentimentos errados, corriqueiros, grosseiros, aquela parcialidade por filhos pervertidos, por coisas tão terríveis, e nos deixa com os corações limpos, livres para a palavra ecoar. Então é justamente quando nós poderemos fazer alguma coisa por eles. Foi exatamente por causa de sua posição neutra, isto é, isolada, indiferente para com Sodoma, que Abraão pôde libertar a Ló daqueles 5 reis. Ah, se todos os pais entendessem isso, se todas as mães pudessem ver isso. É uma hora muito séria. E vocês que estão com a coisa nova na mão, têm um grande privilégio que não deve ser negligenciado. Cadê sua filha? Cadê seu filho? Onde estão agora? Onde estão eles? Onde estão seus filhos? Por que eles não estão aqui? Por que eles não estão na escola dominical? Por quê? Tenha coragem de responder para Deus. Não é para mim. É para Deus. Se você for sincera, sincero, você vai dizer: Senhor, culpado sou eu. Sou eu culpado. Que mesmo antes deles poderem decidir por si mesmos, eu relaxei, eu deixei tudo à mercê deles. Eu fui moderna. Quando os filhos da irmã Muser foram requeridos, ela não estava assistindo televisão, ela estava com o profeta dentro de casa. Quando o filho da viúva foi ressuscitado, ela estava com Elias dentro de casa. Quando o filho da sunamita foi ressuscitado, ela tinha Eliseu. Aleluia! Quando Marta e Maria tiveram Lázaro de fora, elas tinham Jesus consigo. A diferença é esta, somente esta.